percebo não. Espero só você chegar. Como não lembrar da cor do teu vestido quase azul? Invade meu habitat da saudade de quando você não tá, que insiste em devastar. Hoje eu me sinto melhor do que ontem. Passei o dia bem, até consegui ir no quintal. Tomei sol, olhei pro céu. Mas eu não consegui não chorar. Porque quando eu... Eu achei a mais bonita. Quando eu lembro da gente deitada na nossa casa, que agora é dela. No final de tarde, olhando pro céu, tentando achar figura nas nuvens. Eu lembro de como tudo era incrível. De como a gente se divertia com tão pouco. De como a gente vivia cada momento intensamente. Se eu fechar os olhos, eu até consigo ouvir. Eu acho que ela lembra muito essa pinta aqui. Aí eu acho que é pra você aquela dali. Eu mandei pra lá. Você mandou? Mandou pra ti. Eu até consigo ouvir as risadas dela. Eu adorava fazer cócegas nela, porque era tão engraçada a forma como ela se contorcia. Quando eu parava, ela sempre sorria com os olhos pra mim. Desperdiçar um tempo contigo. De nada, de nada.
Ela sempre sorria com os olhos pra mim. Hoje eu acordei e olhei pro meu cinzeiro cheio de guimbas de cigarro. Lembrei de quando a gente varava as noites conversando sentadas na mesa da sala, bebendo vinho e fumando. De como a gente troca energia com o olhar. De como era intensa a forma como a gente se olhava. De como eu conseguia te sentir dentro de mim com apenas um olhar. Lembrei de... Que isso, Nino? Você sabe que eu não gosto de cabelo batendo no meu rosto. Não pode tirar com a mão, não? Questionando, tem que ser boba. Questionando meus métodos. Tem que ser boba. Tem que ser boba. Sou boba. Sou boba. O que você tá fazendo? Aquilo ali o quê? Aqueles negócios espalhados ali. Nada. Vou organizar os meus aqui. Constrói alguma coisa aí pra mim, então. Pode deixar. Vamos lá. Uma cruz? Uma cruz. É que eu lembrei de uma história que eu tava louca pra te contar um dia desses. Teve alguém que perguntou o porquê dessa tatuagem aqui. Eu acho que eu nunca contei nem pra você. Eu tava dando uma aula pra eles a respeito de simbologia. E eu contei pra eles que a cruz, ela precedia o cristianismo, enfim. Ela tinha um conceito de o centro pra onde tudo converge. E é a mão que eu escrevo tudo. Pra você, pras aulas. Eu achei que seria interessante colocar aqui. Também. Mas agora, não foge. Lembrei de como tudo se encaixava. De como as nossas assimetrias se encaixavam. Muito difícil. De como o nosso diferente era tão igual. Analisar. Até os cigarros que a gente colocava na mesa ordenados de forma aleatória, em algum momento da noite, pra gente, aquilo ia fazer todo um sentido. O que significa isso, Manuela? Isso aqui é uma obra... Uma obra dadaísta, entendeu? Ela tá desconstruída, ela tá se esvaindo. Uma coisa meio... Eu tava julgando... Conceitual. Tava julgando um cubismo. Pode tava ser. Julgando... Também, gosto. Picasso, gosto. Picasso. Picasso. Claramente, Dali. Pensei em Dali. Gênio. Dadaísmo. Dadaísmo. Eu casei com a mulher certa, não casei, não. Não casei ainda, né? Vou casar. Ainda? Mas vai casar. E esse ato falho que eu fiquei desconcertada agora?
linda demais. Até me engasguei. Por que que a gente é assim, hein? Por que que a gente é assim? Por que que a gente se completa? Porque tudo com a gente se encaixava. Tudo entre a gente transbordava. Porque tudo na gente era amor. Hoje tive um sonho perturbador. Sonhei com um dia que ela não estava bem. Sonhei com um dia que ela entrou em casa chorando e foi direto para o nosso quarto. Manu. Senti a mesma sensação ruim daquele dia. Quando eu abri a porta e a vi ali no quarto, sentada no sofá, toda encolhida no canto, perto da janela, chorando. Eu queria morrer. Eu queria arrancar toda a dor que ela estava sentindo. Era um choro tão sofrido. Tão sentido, eu só conseguia pensar que não tinha outro lugar que eu queria estar. Eu só queria estar ali, com ela. Como ela sempre esteve pra mim. Eu sentei ao lado dela, a abracei, e mesmo sem saber o que havia acontecido, eu só queria que ela soubesse que eu estava ali. Ela estava ali. Sempre, quando eu mais precisei, ela estava ali. Ela era uma companheira de vida. Mesmo a gente não tendo oficializado o nosso casamento em cartório, ela sempre levou muito a sério esses clichês da vida. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Até que a morte nos separe. Achei que tá bom, peraí, achei que tá bom. Calma que a gente já chegou, tá? Vai tirar. Thank you.
fala que ainda assim, que ainda assim, que ainda assim é simples como da vida é simples. Ah, se ela soubesse. Eu nunca imaginei. Eu nunca cogitei a possibilidade da gente um dia não estar mais juntas. Eu ainda não consigo acreditar que acabou. Não consigo acreditar em tudo que aconteceu. Não tem explicação, eu não sei como. E nem por que a gente se permitiu isso. Foi tudo acontecendo tão rápido que saiu do nosso controle. E quando a gente se deu conta, tudo estava virado. Hoje eu acordei sentindo o gosto da sua boca na minha. Era tão forte que eu até consegui sentir o gosto de canela e a maciez dos seus lábios nos meus. Preparada, Nina? Preparada. Então, só pra eu entender. Quem acaba primeiro com os balões venceu, é isso? É isso. Três, dois, um, vai! Não acredito nisso. Não vale no cabelo, hein? Ah, não? Não! Você é vingativa, a beça. Você... Errou, errou! Vem cá, beijinho, beijinho. Você tá quase me vencendo, isso não é permitido nessa casa. Eu tô errando todas, eu tô errando todas. Vai, sério, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Amigos. Amigas. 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 Amor, eu posso devagar pegar o meu negócio aqui, ó. Não vale. Acabaram os seus? Olha só. Um pouquinho. Só calma. Deixa eu lá pegar minha munição. Tá. Vai lá, vai lá. Pausa, pausa. Com licença. Tá com peninha? Tá com peninha de tacar em mim, tá? A última! Tá bom, acabou, acabou, acabou. Acho que acabou. Acabou. Acho que acabou. Pra comemorar. Essa aí mesmo. Eu não acredito que você caiu, amor. Vem aqui. Vem aqui, minha princesa. Ai, foi bem de bunda. Ai, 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 eu quero massagem. Era tão real que eu até consegui sentir como era estar com meu corpo junto ao teu. Quando a gente se beijava, era incrível, pois era uma conexão de vidas. Uma conexão de almas. Uma conexão de almas tão forte que quando a gente ia saindo do beijo, eu sempre abria os meus olhos primeiro. Mas eu amava observar seus olhos e a forma intensa e profunda que eles me olhavam. De como eu amava mergulhar naqueles olhos de amor. Naquela imensidão sem fim. Pois era ali que me perdia e me achava. E quando você abria os olhos, eles vinham sempre combinados com seu sorriso meio sem graça. Ela vai rolar uma massagem aqui, né?
Tem que rolar, né? E era aquilo ali que me fazia querer viver mais um dia. Hoje, quando saí pro quintal e vi aquele céu tão azul, eu não tive como não lembrar da cor daquele cabelo. A menina mulher do cabelo azul recebeu o convite para entrar. Mas não para invadir, não para embriagar, não para entorpecer. Oi. Achei que você não vinha mais. Claro que eu vim, não falei. Tudo bem? Seja bem-vinda. Obrigada. Trouxe cerveja. Opa! Nina, mostra a casa pra ela. Fica à vontade. Vamos lá, tem alguma coisa com a mala? Não, tô bem. Vamos lá. E aí, Rafa, como é que tá no bar? Tá bem. Mas eu tô querendo sair. Jura? Não gosto de ficar muito tempo num lugar só, não. Sei como é. Foi difícil chegar aqui? Achou de boa? Foi um pouquinho. Mas vale a pena. Acho que a gente vai se divertir, né? Bem bonita a casa. Poxa, obrigada. Manu escolheu a grande parte da decoração. Ela mandou muito bem. Ela tem bom gosto. E aí, tá falando do quê? Eu queria saber se você trouxe cerveja. Aí. Ah, não, vou lá. Não, imagina. Eu não. Pega? Eu pego. Pega. Você vai querer? Claro. Licença, meninas. Já volto. Ela tinha um jeito tão diferente. Tão peculiar, tão dela. Tava falando com a Nina. Muito linda a casa de vocês. Obrigada. A gente foi meio que decorando aos pouquinhos, assim, sabe? Com viagens e tudo mais. Você gosta de viajar? Eu amo. Ela te invadia somente com um olhar. Búzios. É, como você sabe? Pousada da Catarina. Não, não é possível. A Catarina Alves, aquela loirinha. Ela. Quando eu saí de casa, eu cismei que eu ia... Ela te embriagava com o som da sua voz. Daí eu fiquei na pousada dela. A gente namorou, você acredita? Não acredito. Quem diria, hein? Mundo pequeno, né? Muito. Meninas. Amor. Aí. Fala. Não. Vai beber sem brindar. Nina sempre faz isso. Não acredito. Sempre. Isso dá azar. Foi mal. A nós. O que aconteceu aqui? O que é isso, Rafaela? Pra me faltar sexo, né? É. Seu azar tá dobrado. Ótimo. Faz um pouquinho. Não é? Vocês gostam de jogar? Opa, temos alguém próximo de ganhar aqui, hein? Quem? Eu. Eu queria saber o que tem aí nesse baralho inteiro na mão. Oh. Bandido. Nossa, é isso? É você. Vermelho pra você, Nina.
Pode levar um pouco com vermelho também. Ai! 4 goles e 4 cartas. Não, eu só tenho 3. Sim, 4 goles e 4 cartas. Não, não. Bebe. 4 goles, hein? E se faltar, que tem. O som da sua voz era tão hipnotizante que a gente não conseguia parar de ouvir. Quanto mais a gente ouvia, mais a gente se encantava. Ela tinha um gestual diferente. Uma postura diferente. Uma vida diferente. A menina não gosta muito de beber. Socialmente. Só deu 3, hein? Eu vou pegar um pouquinho da sua, né? Do que a menina gosta? A menina gosta de ver movimento no céu. Ela era nossa amiga. Não, nossa conhecida. Nossa colega. Mas foi tão incrível a nossa conexão que a gente não conseguia ver a nossa vida sem aquele terceiro pilar. A nossa vida começou a ser dividida em 3. Tá bom, entrega, paz. Tá bom. Aquilo é como se fosse a primeira espécie de computador, porque foi ele que foi o precursor da invenção do computador, tá vendo? E daquele tamanho, tipo, o computador é o tamanho de uma sala. Vocês estão gostando bastante mesmo. Para de rir. Alan Turing. Tanner. Alan Tanner. Alan Turing. Eu gosto de Alan também. Gosto, ele foi incrível. Sábado à noite, quem diria? Quem te viu, quem te vê, Rafaela? Sábado à noite, tá vendo o quê? Turing, desculpa. Cansei desse bullying de vocês aí, então. Ai, graças a Deus, vários. Agora eu vou escolher um filho. Eu algumas vezes ainda achava toda aquela situação meio estranha. Mas logo passava. Não sei se era porque eu estava gostando daquilo. Se eu queria agradar a Manuela. Eu tenho 28 anos, eu não sou obrigada a ficar assistindo cartoon. Ai, ela é adulta, ela é muito adulta, ela. Toma, vai, bota aí no cartoon então. Ou se era esse poder que a Rafaela exercia sobre a gente. Hoje me veio uma lembrança muito forte e significativa. Lembrei de quando eu... estava deitada em nosso quarto, ouvindo música pelo celular, esperando ela chegar do trabalho. Quando ela chegou, parou na porta, me olhou e sorriu para mim. Ela estava tão linda naquele vestido quase azul. Azul é a minha cor preferida e ela sabe disso. Ai, como ela fica linda de azul. Mas principalmente naquele vestido quase azul. Era um azul diferente. Como
Por isso eu sempre dizia que pra mim ele era quase azul. Peraí que eu tive uma ideia. Madame, a senhora me concederia uma dança? Chegar, como não lembrar da cor do teu vestido quase azul? Invade meu habitat. Te quero bem, te quero bem, te quero já. Me faço zen da cor do céu pra me acalmar. Quase azul também era a cor do cabelo dela. Sim, da Rafaela. O cabelo dela tinha o tom de azul muito parecido com o do meu vestido. Ai, esse vestido quase azul. Esse cabelo quase azul. Vai dar aula agora? Agora não. Daqui a pouco. E a ressaca? Culpa de quem? Minha que não é. Essas coisas já aconteceu nessa casa antes de você. Você se importa? Obrigada. É nosso. Contigo também, amiga. Sempre. Você não me viu procurado. Me traz seu favor. Posso? Claro, pode. Obrigada. Próxima vez você avisa que o isqueiro tá com você, não deixa as pessoas procurando. Assim. Jamais, acho que eu ia perder essa oportunidade. Rafaela. Oi, Ana. Oi, amor. Tava te procurando, vamos? Eu não vou agora, não vou dar o primeiro tempo de aula, vou ficar em casa, vou dar uma descansada. Tá bom? Bom dia. Bom dia. Por favor, queria te pedir isso desde ontem. Me conta a história que você estava contando ontem, Brigitte, diante da segunda leva de cerveja. Então tá. Você vai ficar, Rafael? Vou. Bom trabalho, amor. Que história? Antes das duas sacolas que a gente trouxe depois de cerveja. Você quer que eu lembre de uma história antes das duas sacolas de cerveja? Por favor, pode ser o final dessa história. Eu não sei antes, eu não sei depois. Eu falei pra caramba. Não acredito que eu vou ficar sem saber. Eu não sei se eu ainda gosto de azul. Se gosto da mistura do azul com vermelho. Ou se gosto de magenta. Confesso que a minha cor preferida sempre foi vermelho. E a dela sempre foi azul. Grande final. E depois que a gente se conheceu, magenta pra mim começou a fazer todo um sentido. Porque era como eu me sentia. Eu sentia que a mistura de luz que habitava em nós era o que nos fazia ser o que somos. Ser amor, fúria, paixão, tristeza. Ser magenta. Nunca uma palavra tinha me definido dessa forma tão plural. Fala que aí assim, que ainda assim é simples, que o amor da vida é simples.
soubesse que aquele dia quase não dormiu, que o cobertor de nada serviu. Levanta e fala para ela, fala do que tem aí, fala que ainda assim, que ainda assim é simples, que o amor da vida é simples. Levanta e fala para ela, fala do que tem aí, fala que ainda assim, que ainda assim, que ainda assim é simples, como da vida é simples. Ah, se ela soubesse. Mas eu não sei se eu ainda gosto de azul. Talvez ainda goste. Mas eu nunca mais vesti aquele meu vestido quase azul. Hoje aquele misto de sensações me assombrou. Me senti novamente pisando em ovos. Me senti perdida. E sem saber se ainda gosto de azul. A cor daquele cabelo me encantava. Mas eu também não sei se era só a cor daquele cabelo. A pessoa que o carregava me hipnotizava. Acho que era porque eu nunca sabia o que esperar dela. Tudo começou tão rápido para mim. Em um fim de tarde, ela estava ali, sentada na sala, bebendo com a gente como se fosse de casa. Não. Vai beber sem brindar. Mira sempre faz isso. Não acredito. Sempre. Isso dá azar. Foi mal.
A nós. É um complô? É o feitiço contra o feiticeiro. Entendi. É o azul contra o azul. Você é uma tratante. Esse carinho todo aqui é só pra me mexer. Ela tá fazendo isso desde a hora que a gente sentou e ela tá fazendo isso. Conta, para! Não me dei conta. Olha. Esse é um 6 ou um 9? 4. Você vai fazer isso comigo, Rafaela? Eu já fiz. Rafaela, você vai fazer isso comigo? Eu já fiz. Você quer fumar, amor? Não. Não? Quatro traves. E foi adentrando a noite, depois dias, e ela continuava ali. Aquilo é como se fosse a primeira espécie de computador, porque foi ele que foi o precursor da invenção. Quando eu dei por mim, ela já fazia parte do meu mundo. Do nosso mundo. Vocês estão gostando bastante, mano. Nosso mundo. Eu sempre quis fazer parte de um mundo. De um nosso, de um nós. E quando me deparei com aquele vermelho, vi que eu poderia ser mais um azul. Vi que não mudaria muita coisa. Vi que a junção das cores eram as mesmas. Só iria adicionar uma pitada de atitude. Chave, amor, você tá deixando a chave pra mim? Ai, então você não sabe onde você coloca a chave. Saco. Você não presta atenção em mim, você não fala comigo mais. E você que nem tem tempo de falar comigo. Manuela, olha pra mim, eu tô falando com você. Olha pra mim. Elas sabiam que a junção das cores era a mesma. E você que nem repara mais em mim. O que elas não esperavam era que os sentimentos podiam ir além do amor, da fúria, da paixão, da tristeza. Elas realmente achavam que só aqueles sentimentos já as definiam. E cadê a agressividade, a raiva, o incômodo, o luto, o remorso? Cadê? Eu não trouxe eles comigo. Eles já estavam ali. Pois não fui eu quem criei Magenta. Eu só vim pra completar. Ou pra dividir. Desde o primeiro instante, ela já me chamava de Manu. E eu ainda insistia no Rafaela. Ela pediu que eu a chamasse de Rafa, mas eu ainda insistia no Rafaela. Será que ela gostava de nomes curtos, como Nina? Ou ela estava vendo um jeito de se aproximar, de criar intimidade? Bastante. A gente não tinha esse costume de ficar acordado até tarde, né? É. E eu sou super morcego, né? Trabalhando em bar, relógio muda completamente. E a gente dá uma aula de manhã. Deixa eu só te fazer uma pergunta. Claro. Eu sempre quis perguntar isso. Esse cordão. Do quê? Então. Vocês gostam de signo? Eu gosto um pouco. Tem coisas que eu não entendo muito bem. Você gosta, Manu? Ah. Não. Ah, posso ser algum signo de terra. Capricórnio. Ah, sabia. Bom, sabia. Se era intimidade que ela queria, eu acho que ela conseguiu. Mas você não pode falar nada, né? Porque você é virginiana. E eu, no início, relutei com a presença dela. Eu não queria mais um azul, porque eu já era azul. Não acredito. Não é a primeira coisa que dá pra olhar, porque ascendente é isso, né? A primeira coisa. Mas então, colar. Eu sou libriana, né? Signo de ar. E, cara, eu amo muito. E aqui atrás, não sei se você já viu, tem os símbolos de todos os elementos. Nossa, que legal. Sim. Você é libriana, então? Sou libriana. E é Vênus em Libra. Ah, não acredito. Juro pra você. Sua cara. Apesar de você ter muita coisa de virgem, né?
cabelinho sempre arrumado, do mesmo jeito. Vocês duas têm coisas muito internas. A casa... Você não sabe como ser. Não, eu nunca fiz meu mapa. Vamos fazer. Ah, seria super legal pra fazer agora? Vamos? Não, não, vem depois. Ai, muito capricorniana. Muito mesmo. A gente pode fazer, eu te falo. Tá, tá bom. Mas ela me mostrou que mais um azul era bom. E eu acabei me acostumando com aquilo. Ela já fazia parte dos nossos dias, já fazia parte dos nossos planos. Nossos planos. É, eu sempre quis fazer planos, e ainda mais nossos. Apesar de não parecer, eu gosto de palavras no plural. O singular me define há tanto tempo que eu acho que era isso que eu precisava. No início, pra mim, era só amizade. Depois, só curtição. Mas aquele vermelho me fazia sentir algo inexplicável. Algo incomparável. Stop. Eu não sei se era o toque ou a forma de me olhar. Não vamos. Não sei se era o jeito ou a forma de falar. Nome? Hélio. Hudson. Raita. Nossa senhora. Rebuscado. Objeto não coloquei. Hélice. Harpa. Holanda. Holanda. Famoso. Heloísa Perissé. Hillary Clinton. Uau. Lalo. Henrique Castelli. Ibisco. Ramos. Nada. Ibisco, adoro. Parte do corpo humano. Okay. Imen. Nem coloquei, nem cheguei lá. Fiquei na comida aqui, ó. Eu acho que depois dessa a gente pode... Então, vamos pro final? Agora, final? Grande final? Tá bom, final. Tá bom, vamos lá. A dedanha! Nossa, a lua tá bonita demais hoje. Tá incrível. Vocês duas. Sabe o que tá faltando? Um violão. Ai, seria tudo agora pra gente fazer um luau, né? Tchuchu. Ah, não. A gente até tinha um violão, mas acabei doando pra um amigo meu. Na verdade, amigo. Virou amigo. É, virou amigo. Ele era meu aluno, sabe? E aí ele tinha muito dom pra música. Teve uma atividade melhor. É. Ai. Acabou tendo uma atividade melhor, a gente acabou doando. Usa mais que a gente, né? Com certeza. Ah, sem dúvida. Mas ia ser ótimo se a gente tivesse um violão aqui agora. Mas a gente podia aproveitar, né, essa coisa da música e de repente a Nina podia cantar alguma coisa pra gente. Né? A Nina canta? A Nina não canta. Canta muito bem, inclusive. Tô sabendo onde você quer chegar. Tô sacando. Onde é que você quer chegar? A Nina já fez uma música pra mim. Então é. Eu tenho que escutar essa música. O nome dela é Turquesa. E você vai cantar pra mim, claro. Dá pra dizer não pra esse olhinho? Esse olhinho quase azul? Aquele vestido quase azul? Tem vestido dela que eu amo. E eu fiz a música por causa dele. Acho que ela fica ainda mais bonita. É aquele que você me mostrou. É o preferido dela. Vamos olhar a lua, gente. Não, vai. A música. Não muda de assunto. Cadê? Não muda de assunto. Vou até apagar esse cigarro.
sabe que eu fico nervosa, não sabe? Eu sei. Tudo bem. Vamos lá. Como não lembrar do teu sorriso? Quando não espero só você chegar? Como não lembrar da cor do teu vestido quase azul? Invade meu habitat. A voz dela era tão doce, tão suave. Eu nunca tinha me sentido hipnotizada assim. Lembro de quando a gente virava as noites sentadas no jardim, rindo, bebendo, conversando, e do nada, ela começava a cantar. Nossa, como eu amava ouvir ela cantar. Eu me senti em outro mundo, em outro nível, em outro patamar. Ela conseguia me fazer sentir coisas, me levar a lugares que eu nunca imaginaria conseguir estar, sem querer ao menos sair do lugar. Faço zen da cor do céu pra me acalmar. Tô nervosa. Com essa voz ainda. Essa voz é maravilhosa. Ô, amor. Só ela. Só ela nessa vida. Olha a lua, né? A lua, tudo bem, tudo bem. A lua. Como uma boa libriana, eu sou bastante insegura no amor. E nunca digo que sou apaixonada sem ter a certeza que realmente estou. Por conta de toda essa indecisão que carrego dentro de mim, precisei me isolar para saber o que eu realmente estava sentindo. Pois não sabia se era bom ou ruim aquele sentimento. E depois de pensar e analisar toda aquela situação, eu ainda precisava de um sinal. Precisava da cereja do bolo para ter a fiel certeza da minha decisão. E ela veio. Sim, ela veio. Veio num final de tarde, onde estávamos eu, Manu e Nina deitadas no jardim. Acho que aquele era o nosso lugar favorito, porque a gente amava ficar ali. Tinha uma toalha xadrez estendida onde a gente estava deitada. Eu e Manu estávamos uma em cada ponta e a Nina estava no meio. E meu coração acelerava a cada respiração dela. Entrelacei as minhas mãos na dela e elas começaram a suar desesperadamente. Meu coração batia tão forte que parecia que ia rasgar o meu peito. Eu então respirei fundo, olhei para ela e sussurrei baixinho em seu ouvido. Te amo. Te amo. E te amo foi a frase que ela sussurrou baixinho no meu ouvido. Eu não estava conseguindo acreditar no que eu tinha acabado de ouvir. Ela tinha sumido por uma semana e assim que ela volta, ela me diz te amo. Como ela acha que me senti com o sumiço dela? E foi com esse sumiço que eu descobri que eu me importava mais do que eu sabia. Ela me fez falta. Não sei dizer se é gostar, se é paixão, se é costume. Só sei que ela me fez falta. Mas eu nunca ia imaginar que ela iria me dizer eu te amo. É tão ruim quando alguém diz eu te amo pra gente,
E a gente não sabe responder. Ou a gente simplesmente responde, eu gosto de você. Não é recíproco. Eu sei que eu amo a Manuela. Amo muito. Mas nessa uma semana que a Rafaela sumiu, as coisas entre a gente não ficaram bem. Não sei se era porque a gente tinha se apegado a ela. Ou se ela tinha conseguido separar a gente. Separar a nossa conexão de vida. A nossa conexão de almas. A nossa conexão de almas. Cadê? Vamos ver isso, amor? Eu não sentia mais a nossa conexão de almas tão forte. Pra mim, ele estava no último fio de vida. Igual uma vela, amor, quando tá quase se apagando. O meu vestido quase azul. Agora já não tinha mais essa cor. Agora ele era simplesmente azul. Eu já não me sentia mais parte daquele todo. Mesmo que a Nina nunca tivesse mudado comigo, ela sempre continuou ali, igual, intacta, mas por dentro a gente tinha mudado. A gente tinha se perdido. Mas pra mim a gota d'água veio quando a Rafaela disse te amo pra Nina. Pra minha Nina. Foi nesse momento que eu vi que aquilo ali não era pra mim. Vi que o nós, não cabia três ou mais. Só cabia a Nina e eu. Mas como é que eu ia levar isso adiante? Se tudo entre mim e a minha doce Nina... Manu. Estava se esvaindo. Manu. Se desintegrando. Eu posso não ter tomado a melhor decisão da minha vida. E eu realmente sei que não foi. Mas eu preferi assim naquele momento. Nina, não faz isso. E acabou. Sim, acabou. Eu não disse que era o fim. Mas acabou. Hoje, hoje.
aqui lembrando, sofrendo, me lamentando pela vida que eu vivo. O que eu poderia viver? Nada, não vai trazer a mãe de volta. Não vai. Faço
saudade de quando você não tá, que insiste em devastar.